Gente, tudo bem com vocês? Bom, hoje eu tô aqui pra gravar pra vocês um vlog. Vou mostrar pra vocês o meu sábado e eu espero muito que vocês gostem desse vídeo. É, agora são 9h30 da manhã, eu acordei, devia ser umas 8 horas. E é isso, gente. Eu não sei o que eu vou fazer hoje, ainda não tenho planos, mas tudo que eu fizer eu vou tentar gravar pra vocês. Eu espero muito que vocês gostem desse vídeo. Se vocês ainda não são inscritos no canal, se inscreva. Deixa o like nesse vídeo e comenta aí também qual outro vídeo você quer. Comenta se vocês gostam de vlogs, se você quer que eu grave outros vlogs. E é isso, gente. Um beijo e quem quiser conferir o meu dia, é só continuar assistindo e vai. Agora eu vou fazer uma limpeza de pele com esses produtos aqui dessa marca que a minha mãe comprou. E eu tô tentando fazer pelo menos de 15 em 15 dias. E vem com esse tônico aqui, que é o passo 1. Depois vem com esse aqui, a argila, que é o passo 2. Só que eu não gosto de usar porque que fala que demora 20 minutos pra secar, só que demora muito. Não gosto. E esse aqui que eu passo depois que eu esfolio o meu rosto, que é o creme, né, hidratante. Aí comprou também esse negócio aqui, que foi a melhor coisa da vida, gente. Olha só pra vocês. É isso daqui, ó. Essa maquininha aqui. Ela é de pilha, sabe? Aí vem com esse negocinho aqui que é pra esfoliar o rosto. Esse aqui que é pra lavar. Esse aqui é muito bom pra tirar maquiagem. Esse aqui que é tipo aqui pra fazer uma hidrataçãozinha no rosto, sabe? É muito bom pra você passar com creme hidratante no rosto. E esses aqui também vem, só que eu não sei nem pra que que serve isso. É esses dois. Isso aqui é muito bom. Foi a melhor coisa. Aí eu vou usar isso aqui pra mim fazer minha limpeza de pele de hoje. A única coisa que eu não vou usar vai ser essa máscara aqui. Que eu vou esfoliar meu rosto, né? Passar esse negócio aqui e depois vou hidratar. Vou mostrar pra vocês agora. Eu acabei de dar uma arrumadinha lá embaixo e vim aqui falar com vocês. Eu acabei de lembrar também que eu esqueci de mostrar pra vocês a hora que eu tava fazendo a limpeza de pele. Eu mostrei os produtos, falei que eu ia mostrar, mas acabou que eu nem mostrei porque eu fiz depois que eu saí do banho. Então, meu celular tava pro lado de fora do banheiro, daí eu nem lembrei de gravar pra vocês. Mas eu já fiz a limpeza, tirei o creme de hidratação quase agora do rosto e já tô fazendo a make. Passei um primer, uma base agora e o corretivo, porque eu vou fazer uma playlist de funk pra vocês. Eu espero muito que dê certo, gente, porque playlist de funk é o vídeo mais complicado de gravar. Também é o vídeo que vocês mais gostam, né? Mas é isso, eu vou terminar de fazer essa make. Nem vou mostrar pra vocês, porque senão o vídeo vai ficar muito longo. Tem muita coisa pra fazer hoje ainda, então não vou ficar mostrando muito aqui não. Mas se vocês quiserem, já tem aí no canal um vídeo que eu mostro como que eu me arrumo pra gravar, make pra gravar. Tem vários vídeos aí no canal, então é só vocês assistir. E é isso, gente. Daqui a pouco eu volto pra mostrar mais. Gente, então, olha meu estado, destruída. É, eu tava fazendo a playlist de funk, só que eu desisti. Não vou fazer mais, porque eu tô muito cansada. Olha só, eu tô passando mal, porque aqui no meu quarto faz muito calor. E eu arrumei uma gambiarra ali pra me gravar, meu celular caiu no chão. Fiquei muito chateada, porque trincou o cantinho da tela, trincou mais a película. Então eu já desisti. Tô muito cansada, ó, suando demais. Vou fazer essa playlist um dia que tiver frio, agora vai entrar o inverno. Aí eu vou esperar pra me fazer. Olha só, meu bigode tá tudo suado. Eu devo ter gravado umas quatro músicas. Aí meu celular despencou lá de cima. Falei, gente, eu não vou fazer mais. Porque
não tá tendo condição, eu tô passando mal pra gravar um vídeo e não tá saindo, sabe? Quando você, sei lá, nada tá te agradando, então não vou fazer essa playlist. Mas é isso, eu vou arrumar essa bagunça porque eu de verdade fiz uma bagunça no meu quarto, ó. Tirei o espelho do lugar, ventilador, puff, tá tudo uma bagunça. Vou arrumar isso aqui, vou tomar um banho pra tirar essa maquiagem que eu não tô aguentando, tá grudando, tá escorrendo tudo. E vou ver o que que eu faço, gente. Tô achando que eu vou lá no salão um pouquinho da minha mãe. Aí eu vou mostrando pra vocês, mas eu não vou fazer mais vídeo, tá? Só vim aqui avisar pra vocês Oi, isso. gente. Olha aqui, minha amiga, que gata. Gente, eu esqueci de gravar pra vocês o dia todo. O que que eu fiz? Depois que eu mostrei pra vocês aquela hora lá no meu quarto, eu dormi. Dormi muito, nem fui lá no salão, mas é porque eu tava muito cansada, tinha falado com vocês. Aí eu acordei, já era tarde, já devia ser umas 6 horas. Eu me arrumei, fui na missa. E eu ia pro show, gente. Só que eu decidi que eu não vou ficar em casa. Aí minha amiga veio pra cá, ela foi na igreja comigo. E a gente pediu sushi. Agora a gente tá esperando chegar, já deve estar quase chegando. E é isso, ela vai dormir aqui. E eu vou ir mostrando pra vocês um pouquinho o que que a gente vai fazer, tá? E é isso. Dá tchau, amiga. Manda beijo. Gente, a gente já foi tão atacar o negócio que eu até esqueci de gravar. Mas olha, estamos comendo. Ai, gente, isso aqui é maravilhoso, de verdade. Eu gosto dele assim, fritinho, ó. Aí eu sempre peço mais fritinho, tá vendo? Gostoso. Você tá doido, Isadora. A minha garganta com uma caralho. Um, dois e... Gente, então, a gente já comeu e também já gravamos uma playlist de funk. Eu não consegui gravar mais cedo sozinha, mas eu consegui gravar com a Thalita. Graças a Deus, mais um vídeo pra postar no canal. Agora só falta editar e ver se vai dar certo, né? E ver se eu vou gostar, porque é sempre assim. Na hora que eu tô editando, eu detesto o vídeo. Mas é isso, agora já deve ser umas meia-noite e pouquinha. E a gente não vai fazer nada. Eu vou tentar editar a playlist agora. E é isso, não vou encerrar o vídeo agora, porque se a gente for fazer alguma palhaçada, falar alguma coisa, eu vou voltar aqui, tá bom? Aí eu encerro daqui a pouco. E é isso. Beijinho. Toda hora, olha pra cá, tem que olhar pra cá. Gente, bom dia. Hoje já é domingo, dia 12. Aproveitar para desejar um feliz Dia das Mães para todas as mamães. Vocês são muito especiais nas nossas vidas. Enfim, ontem eu esqueci de finalizar o vlog, então vim aqui finalizar hoje. A Thalita já foi embora. E é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o like. Se inscreva aqui embaixo no canal. É isso. Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo. Tchau!